Fala moçada, beleza? Aqui é o Padilha, tudo bem com vocês? Mais uma vez aqui na saga da Saveira, do barulho, que até agora ninguém soube descobrir o que é. Eu tô começando a desconfiar que seja a capa ali da corrente, da polia da correia. Eu vou fazer o seguinte, eu vou ligar essa Saveira agora, a gente vai ouvir o barulho. E eu vou descobrir se é isso colocando água ali entre a polia e a correia. Porque se for, a água vai dar uma lubrificada ali e vai reduzir o barulho. Vou testar isso agora, filho. Tava conversando com meu cunhado aqui. E pode ser que dê certo, vamos lá. Ligada. Ó, barulhão brabo aí. Tá vendo? Então vamos fazer um testezinho agora aqui com água. Ah, véi. Ó. Cadê o barulho? Caraca, velho. Era isso. Ó. Acabou o barulho. Que ideia genial. Ó. Voltou novamente. Eu vou tentar molhar aqui. Não vou tentar molhar aqui no alternador, vou molhar lá pra baixo, ó. Ah, na verdade acaba molhando. Parou o barulho, a água vai secar. E o barulho automaticamente vai voltar, tá vendo? Ó. Agora eu quero descobrir quem que é o culpado. Deixa eu pôr menos água aqui. Até agora nada, mas cara, é isso, velho. Tem que ver quem que é o dono do barulho, só isso. Vamos descobrir quem que é o dono do barulho, rapaz. O barulho voltando em menor quantidade, é claro. Cara, é molhar e automaticamente o barulho some. Não tem barulho mais, vamos esperar voltar. Voltando, tá voltando. Bom, menos mal que agora eu já sei que ou é a capa que tá pegando, a polia tá pegando na capa ali em algum local. E eu já desconfiava que seria esse mesmo o problema. Pode ser até uma capa de ferro que tem ali embaixo, que esteja pegando na polia.
Mas enfim, é isso, cara. Bom, menos mal que é isso. Cara, devia ter feito esse teste antes, né, cara? Olha só como são as coisas, né? Eu até tinha sido informado que talvez eu tivesse que abrir o cabeçote ali pra fazer a parte de cima inteira, né, cara? E pra vocês verem como que é, né? Curiosidade nem sempre mata o gato. Apesar de eu não ser um gato, sou quase um gato. A curiosidade nem sempre mata o gato. Eu falei assim, cara, eu vou abrir esse cabeçote pra ver. Eu abri a tampa superior aqui do cabeçote, né? E não localizei nada ali que tivesse apresentando algum problema. Inclusive, deixa eu ver se eu fechei direitinho, sem vazamento. Daqui desse lado sem vazamento, desse lado aqui sem vazamento. E aqui, a princípio, sem vazamento também. Tudo pra trás ali, depois eu olho. Então, realmente BO nenhum. Agora tem que ver qual é o cidadão. Olha lá a capa, ó. Deixa eu tentar dar um zoom. É ela mesmo. Ó. É a própria, quer ver? Ó? Olha lá. Tá quebrada ali, ó. Tá quebrada a capa, ó. Vou tentar empurrar ali, ó. Deixa eu tentar focar lá. Ó. Olha lá. Tá quebrada ali onde parafuso, ó. Mas, então pronto. Descobriu o B.O. Vai ser realmente a capa da correia. Olha lá. Putz, os caras quando trocaram a correia não viram isso, hein, cara. Provavelmente ela tá pegando em algum lugar aqui. E está ligado que essa capa aqui, ó, ela empurra uma peça de metal que tem lá atrás. Aqui, deixa eu ver se consigo tocar na peça de metal ali, ó. Tem uma peça de metal ali atrás, ó. Deixa eu tentar tocar na... Tem um parafuso aqui, uma peça de metal, ó. Pode ser que a peça de metal esteja encostando na polia também, não sei. Mas, cara, quase certeza que é a capa. A capa deve tá pegando a própria polia aqui, não sei. Mas, ó, bom, já vi que tá quebrada ali a capa. Vou fazer essa alteração. É claro que pra trocar a capa... Na verdade, eu acho que pra trocar essa capa aqui só tira essa... Só tira a correia aqui do alternador, né, e da bomba d'água ali de baixo. E aí a capa já sai, já é mais fácil de tirar. Provavelmente é a própria que está fazendo esse berrozão todo aí, eu quase arrancando os cabelos. Já sabendo quem quer ter que vender, se eu vender um rim ou algo parecido. Mas não, cara, olha só, que coisa, hein, cara. Então basicamente o BO todo é isso. Como eu peguei uma estrada de chão, provavelmente deve ter quebrado com uma pedrada ali, né. Eu peguei uma estrada bem feia. E a pedra pode ter quebrado ali alguma coisa ali na capa. E é isso, enfim. Descobri qual é o BO da Saveiro. É algo referente à correia dentada que tá pegando uma parte ali. Talvez a polia... Perdão. Ela poliu em algum outro lugar ali. Então é isso aí, até o próximo vídeo. Vou tentar resolver isso aqui e trago pra vocês aí qual foi realmente o resultado desse BOzinho aqui que quase me tirou o sono. É isso aí, até o próximo vídeo e falou!